A gente vê nos órgãos de comunicação de Curitiba e do Paraná que a Vila Pantanal, onde mora muita gente decente e trabalhadora, está sem água já há alguns dias. Minha gente, a nossa Sanepar está cobrando tarifa incrivelmente cara. Não é possível que isso continue assim. Eu já assumi um compromisso no meu caminho eleitoral. Se eu vier a ser governador, eu demito todos os diretores e presidentes da Copel e da Sanepar e coloco essas empresas a serviço da população. Com o preço que cobram, uma parte da população não ter água é um crime, é uma barbaridade absoluta.